Olá, pessoal. Como todo mundo sabe, que o mundo dos insetos é gigante, né? Mas já ouviram falar de um besouro que vive dentro de um tronco de árvore, comendo madeira e vivendo em comunidade? Olha que lindão. Esse é o Veturius transversus, também conhecido como besouro falante. Logo, logo terá mais informações sobre eles lá no canal Bióloga Emília Siqueira.